Venho por meio deste pedir desculpas a vocês. Bom, vamos começar aí, porque eu quero, primeiramente, eu quero apaziguar as coisas, quero explicar as coisas para quem não entendeu direito, né? Porque atualmente eu já apaguei o último vídeo e eu deixei só o vídeo que eu respondi às pessoas que vieram tacar ódio gratuito no meu vídeo. E esse vídeo que eu respondi às pessoas, teve gente que viu e me viu estressado, xingando as pessoas. Eu não xingando as pessoas, mas falando muito palavrão, sim, eu falei. E teve muita gente que viu esse vídeo e entendeu errado as coisas, né? As pessoas, acharam que eu estava tratando mal a minha comunidade. Então, primeiro de tudo, você que é da minha comunidade, se você se sentiu ofendido, eu peço perdão a você. As minhas palavras não foram direcionadas a vocês. Inclusive, no primeiro vídeo, todo mundo que me respondeu com calma, todo mundo que realmente tentou ter um diálogo comigo, eu respondi calmamente. Mas vamos lá, vamos explicar. Primeiro de tudo, gente, eu não estou errado. Eu falo isso para vocês, eu não estou errado. Eu tenho plena convicção de que eu não estou errado. Mas a minha atitude, o que eu fiz, foi mal interpretado por muita gente. Muita gente se sentiu ofendida porque eu falei coisas que elas não gostaram de ouvir. E com o que eu falei, as pessoas passaram a dar hate no comentário. E a partir daí, teve gente que sequer viu o vídeo inteiro para depois vir comentar, né? E aí começou essa onda de gente que não procurou a informação da fonte e começou a atacar ódio gratuito sem nem saber do que ela estava falando exatamente. Só lia o comentário de outra pessoa e ia na mesma onda dessa pessoa aí. Enfim, vamos lá, gente. Vamos explicar. Para quem não sabe, para quem caiu de paraquedas aí, eu sou o Newton, né? Muito prazer. Espero que nós tenhamos uma boa jornada aí ao longo do tempo, que você, caso goste dos meus vídeos aí, você pode voltar, eu falo sobre jogos NFT. Enfim, eu fiz um vídeo falando do joguinho do PVU, né, o PVU aí, e teve uma hora que eles abriram a carteira do Vest, certo? Eles abriram a carteira da liquidez. A liquidez, ela geralmente fica trancada, né, em todos os jogos que possuem sim uma certa confiança, né? Porque trancar essa liquidez é uma certa confiança a mais que os desenvolvedores colocam no nas pessoas, né? Eles colocam ali para atrair mais as pessoas. O PVU, né? Durante aí algum tempo, e foi o tempo que eu gravei aquele vídeo, eu falei para as pessoas: gente, eu vou pegar os meus tokens, eu vou vender os meus tokens, porque com essa carteira aqui aberta, eu não sei o que pode vir. Os desenvolvedores estão gerando desconfiança na gente, eles não estão trazendo tanta esperança assim. Vocês podem ver aí que todas as atitudes que eles tomaram causaram a baixa do PVU. Foi o que eu falei nesse vídeo inteiro. Foi eu chateado com o jogo, eu estava chateado com o jogo, eu fiquei triste. Esse é o primeiro vídeo, tá? Foi o vídeo que gerou o hate. Naquele primeiro vídeo, inclusive, eu não ofendi ninguém. Naquele primeiro vídeo, eu não falei para ninguém que essa pessoa, ela deveria pular fora, cair, sair vazada e agir como se não houvesse amanhã no PVU. Mas eu falei que eu não queria correr o risco de, com essa carteira aberta do jeito que estava, eles realizarem alguma coisa ali que poderia fazer com que o jogo, o token do jogo, desvalorizasse completamente, tá? Enfim, falei isso no vídeo, falei isso de forma tranquila, chateada, na verdade, né? Eu tava ali meio triste com o jogo em si. Mas, obviamente, gente, o meu intuito com aquele vídeo era o mesmo intuito de todos os meus outros vídeos, tá? Todos os meus outros vídeos eu peguei e eu falei o seguinte: eu vou compartilhar a minha informação, o que eu estou fazendo dentro do jogo com vocês. Esse foi o meu intuito. Eu não tive o intuito de fazer clickbait para ganhar like e tudo mais, afinal eu já estou começando a ter uma taxa de retenção de pessoas muito melhor, graças à nossa comunidade. E eu sou muito grata a todos vocês. Eu já vou chegar lá, tá? Porque teve gente aí falando que eu estava ofendendo meus seguidores. Bom, eu até esqueci o que eu ia falar, provavelmente eu vou cortar essa parte até eu conseguir lembrar.
Ou eu vou deixar passando aí, foda-se, vocês vão me ver calado olhando pro tempo. Beleza, esse foi o primeiro vídeo. Depois que eu postei o primeiro vídeo, falando que existia uma carteira com 90% dos tokens e que eu ia querer vender, e eu não recomendava muito, né, para as pessoas aí ficarem confiando cegamente no jogo, que os desenvolvedores não revelaram o próprio rosto até hoje, eu falei, galera, se isso aqui for para dar merda, eu vou vender, porque se eu sair prejudicado, eu não vou sair tão prejudicado assim. Foi o que eu disse naquele primeiro vídeo. E obviamente eu virei, inclusive no final do vídeo eu falei para vocês. Você faz o que você quiser do seu dinheiro. Não vem reclamar para mim de eu estar vendendo, que ultimamente, se você decidiu sair do projeto no PVU, as pessoas começam a xingar você e tudo mais lá na comunidade do próprio PVU. É assim: se você fala ali para alguém, ah, eu vou sair do jogo, as pessoas acham que você ofendeu a mãe do cara. As pessoas começam a te xingar como se o fato de você sair do jogo por decisão própria é uma ofensa a eles. E foi basicamente a isso que eu me referi quando eu disse que eu tava cagando para essas pessoas caso elas viessem reclamar nos comentários, né? Porque eu tinha tomado a minha decisão e eu estava tranquilo com a minha decisão. Bom, dito e feito, foi isso que eu fiz. E dito e feito, foi o que as pessoas vieram fazer comigo. Foram lá, começaram a xingar e falar não sei o quê, você tá falando bosta, blá, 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 blá. E foi aí que eu fiquei puto. Porque muita gente não tava nem aí pro vídeo, não tava nem aí pro meu intuito no vídeo, eles só ficaram ofendidos porque eu tomei a decisão de sair do jogo. Foi puramente por conta disso. Ok, feito isso, eu gravei o segundo vídeo. Gravei ali o nosso segundo vídeo, né? O meu segundo vídeo, respondendo a não aos meus seguidores, né? Inclusive naquele primeiro vídeo, todo o comentário, eu acho que eu falei isso mais cedo nesse vídeo, mas enfim, para reforçar. Todo comentário que tentou conversar comigo, ao invés de falar merda, eu respondi com calma. Eu tive uma conversa. Vamos para o segundo vídeo, né? Vamos fazer isso por ordem cronológica. Geralmente é legal. Segundo vídeo. Fiz o vídeo lá, puto da vida, putaço da vida com vocês. Com vocês, não meus seguidores, tá? Mas com as pessoas que estavam entrando no vídeo só pra, sabe, pra espalhar ódio gratuito, porque eu sempre tive muita raiva de qualquer pessoa aí que resolve ficar fazendo, xingando as outras puramente por uma coisa que não tem nem motivo pra elas fazerem isso. E aí eu falei para as pessoas o que eu acabei de falar pra vocês. Eu expliquei naquele vídeo o meu intuito ao fazer o primeiro, né? Eu expliquei naquele vídeo, enquanto eu obviamente xingava quem estava me ofendendo naquele primeiro vídeo, eu não, na verdade, eu não xingava tanto assim, mas eu falei muito palavrão durante esse vídeo, porque eu realmente estava muito puto. Eu não estava xingando as pessoas necessariamente, mas eu estava falando necessariamente palavrão, sim. Vocês podem voltar nesse vídeo, esse segundo vídeo vai ficar no ar mesmo, tá? Eu tô querendo fazer esse vídeo justamente para esclarecer quem só viu aquele segundo. Por quê? As pessoas que me viram xingando naquele vídeo estão achando, né? Algumas, poucas, mas ainda tem gente achando isso. Eu não quero que acham coisa mal compreendida de mim. Essas pessoas do segundo vídeo, elas confundiram, acharam que eu estou ofendendo os meus seguidores, estou tratando as pessoas mal, né? E para esclarecer, eu não tava, eu nunca estive fazendo isso, tá? E basicamente a minha resposta lá era para as pessoas que vieram no meu último vídeo em comentário dispersar ódio gratuito. Inclusive, no segundo vídeo, inclusive quem discordou das minhas afirmações lá, inclusive o carinha, eu acho que é Renan o nome do cara, ele falou para mim, mano, eu assisti não sei quantos minutos do seu vídeo, só vi palavrão, que baixaria. Eu ainda tive uma conversa civilizada com esse cara. Eu não cheguei xingando ele e tudo mais. Eu expliquei pra ele, mano, eu sei que você só viu esse vídeo. Teve outro cara que eu falei a mesma coisa pra ele. Eu sei que você só viu esse vídeo. Eu sei que você não sabe o porquê que eu estou fazendo isso. Por que que eu estou tão puto da vida nesse primeiro e nesse segundo vídeo. Quer dizer, nesse segundo vídeo, né? Porque no primeiro eu não tava puto. Eu não achei que ia ter essa repercussão. E aí, eu respondi esses caras. Vocês podem ir lá ler os comentários que eles falaram também. Eu expliquei pra eles e eu achei, né, que seria bom eu vir aqui e esclarecer, pedir desculpas, tá? Estou, assim, realmente pedindo desculpas, não porque eu estou triste ou porque eu estou arrependido de ter
ofendido quem me ofendeu. Realmente não me preocupo com quem não gostou e veio falar bosta de mim. Eu realmente falei bosta para a pessoa também. Não acho uma atitude louvável, mas tem hora que você realmente perde a paciência, tá? Mas eu tô pedindo desculpas justamente a quem se ofendeu e não deveria se sentir ofendido. Eu estou pedindo desculpas como uma medida de demonstrar, uma forma de demonstrar aqui para vocês que eu não estou preocupado com o meu ego, não estou preocupado com o fato de vocês gostarem ou não da decisão do que eu tomei no PV, de vocês não terem gostado com o fato como eu agi ali no segundo vídeo, tá? Eu estou pedindo desculpas como uma medida para mostrar para vocês e explicar de forma calma. Agora já tá mais tarde, já passou o tempo, eu me acalmei. Explicar para vocês que eu sim me preocupo com todos da comunidade. Se você se sentir ofendido, eu peço desculpas do fundo do meu coração para você. Você pode até comentar nesse vídeo aí, falar para mim como você se sentiu. Eu vou ter uma conversa de boa com você. Agora não vem falar bosta. É sério, a única coisa que você não precisa fazer na internet, se você não gosta de alguma coisa, é não dar moral. Se você não responde meu vídeo que você não gostou, você nem ajuda no algoritmo, você não ajuda ele a ser recomendado. Além de me poupar de perda de paciência e de estresse, você ainda não faz o meu vídeo ser recomendado para outras pessoas. Olha que legal. Você me ignorou, eu fiquei de boa e você também ficou de boa porque você fez o meu vídeo não chegar a outras pessoas. Olha que massa. Enfim, galera, espero que eu tenha explicado para vocês, né? O meu intuito no primeiro vídeo era dar um alerta para vocês, porque ter uma carteira ali que estava destrancada não é uma coisa legal. Os desenvolvedores, eles tomaram atitudes horríveis ao longo do decorrer do token. Eles mostraram que eles não estavam preparados para valorização do token igual teve. Não é à toa que o token que chegou a valer R$ 120 hoje bateu cinco e pouca coisinha. Bom, eu espero que tenha esclarecido. Espero que, caso você tenha se sentido ofendido aí, você tenha respirado, né? Você tenha se sentido melhor com o que eu declarei nesse vídeo. Lembrando que, sei lá, cara, se você achou que eu tava fazendo alguma coisa com intuito ruim naquele primeiro vídeo, eu tô me segurando muito pra não te ofender agora, porque eu fico com raiva, realmente fico com raiva, porque o meu único intuito aqui nesse canal é falar pra vocês, mostrar pra vocês o que eu tô tomando de decisão, sabe? E mostrar pra vocês as notícias que eu tenho e tudo mais, e tentar aí conquistar uma comunidade, uma galera que realmente vai gostar dos meus vídeos. Não é nada além disso que eu quero. Mas não é porque eu quero que vocês gostem de mim que eu vou ficar fazendo coisinha e abaixando minha cabeça para qualquer merda que vocês vão falar para mim só porque eu quero ser visto como uma pessoa legal. Não, gente, tudo tem limite, tá? Eu quero sim que vocês participem da minha comunidade, eu quero sim que vocês comecem a acompanhar meus vídeos. Mas eu também quero que vocês tenham respeito não só por mim, mas para minha comunidade também. Porque indiretamente, quando vocês estão aqui no meu canal, entra no meu canal e começa a xingar as pessoas ali nos comentários porque elas concordaram com o que eu disse e você não gostou do que eu disse, você não tá ofendendo sua mãe, ok? Então, mais uma vez, se você fazia parte da minha comunidade, se você me descobriu por esse vídeo aí também, vocês podem voltar aí para qualquer vídeo meu. Volta para qualquer vídeo meu de jogos NFT. Você vai ver a forma que eu trato a minha comunidade, você vai ver a forma que eu gosto e valorizo vocês acima de tudo. Enfim, papai ama vocês, espero que vocês tenham gostado, espero que tenha esclarecido. Sei que eu já tô sem paciência demais, eu tenho muita falta de paciência para ficar explicando coisa para pessoas e enfim, mas isso aqui é necessário não como um método paliativo puramente, mas porque eu quero deixar as coisas claras para quem pode ter entendido tudo de forma errada. Ok? Papai, amo vocês. Fiquem com Deus até a próxima. E foram 14 minutos de eu explicando uma coisa que eu não queria nem perder mais tempo sobre. Fui.